One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, one chance, one move, one dance. One shot, shot, shot. Brace yourself for the bass. Pessoal, bom dia. Bem-vindos a mais um Diário de Bordo de Ciclista. Quem não conhece a série, recomendo acompanhá-la. Temos uma playlist aí no canal. É uma série de vídeos que eu produzo mostrando meus treinos diários, minha rotina de treino, através de uma planilha que eu mesmo montei. Não sei se ficou boa, mas através de curso de pesquisa, de estudos na internet. Não sou profissional da área, mas também está dando resultado. Então, se você curte, acompanha aí. E estamos na semana que antecede uma prova de mountain bike, que a gente vai participar lá em Magé. Então, já postei bastante semana passada, principalmente no mountain bike. Hoje eu resolvi mudar de ar e vir brincar um pouco com a speed. Até porque o meu frequencímetro resolveu não funcionar, eu acho que ele já está pifando. Então, já que a gente não tem o medidor de frequência para acompanhar e eu quero soltar um pouco a perna, eu vou mostrar para vocês um dos visuais mais bonitos de Teresópolis, que é a Vista Soberba, da onde a gente tem uma visão maravilhosa do Dedo de Deus e da Serra dos Órgãos. Bora lá! Mesmo sendo um treino entre aspas livre, eu estou tentando não deixar de seguir a lógica dos meus treinos, que é fazer uns trechos de 5 a 10 minutos na Z4, mas sem frequencímetro, estou tendo que seguir minha intuição. É, lá atrás nós temos uma subida, que é a subida do Vale da Revolta. É um segmento de 5 minutos e meio, mais ou menos. Eu subi forçando bem, acho que eu fiz quase o meu tempo melhor, meu recorde pessoal. E aí depois veio uma descidinha. Tô agora terminando as subidas indo em direção à Vista Soberba, mas já com o batimento um pouquinho mais baixo. Não muito baixo, deve estar na Z3 agora. Então, vou continuar assim até lá. Vou parar para mostrar o visual para vocês. Vou voltar por esse mesmo caminho, que é melhor do que voltar pela cidade. Mas aí, já vou voltar desaquecendo. Bora! Capsize.
pessoal, esse é o visual da Vista Soberba daqui de Teresópolis. Aqui atrás de mim, o Dedo de Deus. Espero que esteja pegando. É, venta bastante aqui, não sei como vai estar a qualidade do áudio, mas basicamente o que eu queria dizer, na verdade eu queria mostrar para vocês um dos incentivos da gente treinar ao ar livre. Treinar é sempre bom, mas ao ar livre a gente tem esses prêmios, esses brindes, esses visuais maravilhosos, e a gente tem que contemplar e saber aproveitar a vida. Então, se você está no sofá assistindo esse vídeo, cara, termina de assistir, por favor, mas depois vai treinar, vai pra rua, vai curtir a vida, beleza? Vambora continuar o treino. Aí pessoal, agora começa uma subidinha maneira também de retorno. A gente desceu ela na vinda. É durinho também. Vambora. É, as chuvas também fizeram estrago aqui em Teresópolis. Viu a quantidade de barreira que caiu ali? Doideira. Galera, treino finalizado, um pouquinho mais de 30 quilômetros. Eu acho que deve ter dado uns 500 ou próximo a isso de altimetria. Foi uma altimetria legal. E, cara, foi um treino bom, um treino mais livre. É, não tentei forçar muito, até para me preservar para domingo, mas também não andei muito devagar. Em uma subida, que foi no Vale da Revolta, que eu falei para vocês que eu queria forçar mais, eu fiz 2 segundos acima do meu recorde pessoal. Mas eu tenho certeza que eu subi num ritmo muito mais forte e eu vacilei no início do segmento. Quando eu percebi, eu já estava no segmento e eu estava bem devagar, e aí que eu comecei a forçar. Então com certeza eu perdi alguns segundos, e com certeza foi mais do que 2 segundos que eu perdi ali de ritmo. Então estou satisfeito. Visual maravilhoso, como vocês puderam ver. É sempre satisfatório pedalar ali para a direção do Soberbo, assim como a Serra de Itaipava também é maravilhosa. Teresópolis é muito top para pedalar. Galera, se vocês estão gostando do conteúdo e acham que está fazendo diferença na vida de vocês, está incentivando de alguma forma, eu queria pedir a gentileza para deixar aquela curtida, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. E a gente está com a novidade agora. Se você está a fim de apoiar esse nosso projeto, a gente está agora com podcast, sempre tentando trazer informações, tudo do mundo da bike para vocês, um incentivo, melhorar o treino da galera. Se vocês acham o nosso projeto bacana, cara, vira membro do canal. Você ajuda a gente, porque a gente faz isso por amor ao esporte. A gente não tem nenhum ganho com isso, mas a gente tem despesas
uns equipamentos que a gente precisa adquirir. A gente não tem nenhum patrocinador que banca a gente de forma satisfatória. Na verdade, a gente está sem patrocinador no momento. Então, qualquer ajuda vai ser muito bem-vinda. Seja membro, ajude, participe do projeto. Beleza? Galera, obrigado. Até a próxima Diário de Bordo. Bora!